Uma das perguntas que eu queria fazer, sei que és aluna do grupo Inquietos do Olhar de Fotografia, é o que é que sentes quando fotografas as mais diversas situações? Olha, eu gostava de primeiro fazer um parênteses, que é a minha evolução como pessoa na fotografia. Eu sempre gostei de tirar a fotografia, mas o que eu fazia era um registro. E passei do registro para a narrativa. E o que é que eu sinto é assim, sabes, tal como ao pintor, para o pintor, digamos, a mão e o pincel são a extensão da alma, para mim, enquanto fotógrafa, a lente é a extensão da minha alma. E quando eu falo da narrativa, é no sentido que eu passei a construir uma história. Gostava de te perguntar ainda se a fotografia tem constituído algum tempero na tua vida. Muito, um tempero muito grande. Porque, sabes, eu passei a olhar a realidade de uma forma diferente. Eu sempre fui uma pessoa deslumbrada pela imagem. Mas eu agora, quando olho uma paisagem, um objeto, o meu olhar é diferente, porque eu procuro ver uma história e encontro naquele simples objeto muito mais significado do que antigamente. Digamos que eu passei a escrever a realidade, quer exteriormente, quer na minha alma, de uma forma mais profunda e efetiva. Já agora só mais uma pergunta para terminar. O que é que tu sentes quando alguém aprecia uma tua fotografia ou até te pede essa fotografia? Olha, para mim é altamente gratificante, porque quer dizer que aquela pessoa que está a apreciar a minha fotografia conseguiu pelo menos perceber algum sentido do que eu dava à fotografia, ou se não o meu sentido, conseguiu tirar o seu próprio sentido. E eu acho que é muito mais importante, se calhar, o que quem observa retira da fotografia do que o quis transmitir, ou seja, esta multiplicidade, esta vertente complexa que é uma imagem, não é? Uma coisa é a imagem que eu vejo, outra coisa é a imagem que o outro consegue ver a partir da imagem que eu vi. Portanto, isso para mim é muito gratificante. Ok, obrigado, Isabel, pela tua intervenção. Eu gostava de lhe perguntar qual é a sua opinião sobre o trabalho e o contacto que tem tido com este grupo da fotografia, o Inquietos do Olhar. Ora bem, primeiro de tudo há que incluir uma atividade destas naquilo que é a atmosfera EM e a Rutis, o conjunto de pessoas que aqui vive, o conjunto de atividades que se faz, da maneira como as pessoas se divertem, digamos, é o termo, é divertir. Depois vêm as atividades que eles estimulam para lhe fazerem coisas que eles ocupam, que eles entretêm. Gostava agora de saber o que é que pensas desta instalação que aqui está feita, se isto te surpreendeu, o que é que pensas das pessoas e do grupo enquanto intervenientes num projeto destes? Eu acho que é importante haver projetos deste calibre que englobem toda uma comunidade estudantil, entre aspas. É bom sinal haver estas partilhas. Numa altura em que infelizmente somos atacados todos os dias a nível de mídia, Facebooks, todas essas coisas com imagens de tudo e de todos, e que realmente é aquilo que o António estava a dizer, a imagem deixou de ser a fotografia, apesar das pessoas se iludirem e dizerem que são fotografias, mas não, banalizaram uma arte que infelizmente nunca foi compreendida, foi sempre uma arte menor, que eu refuto, obviamente, não rotulo, mas refuto, e a fotografia, muito pelo contrário, eu acho que é uma arte maior, é uma arte que pode ser algo de documental,
e vejamos os casos de todos os desaparecimentos que há no mundo, o mais recente de Notre Dame, não é? E quem tem fotografado, independentemente de ser uma fotografia com uma excelente imagem ou não, mas que é importante para um futuro haver alguém que tenha fotografado o antes. Aproveitando essas tuas palavras. Essa partilha, acho que é muito importante essa partilha de trazer pessoas, de as fazer partilhar as suas artes, os seus medos, as suas angústias, os seus amores, a sua arte. E que, no fundo, se depois revela nesta exposição, que eu acho muito importante. Muito obrigado, Luís, pelas tuas palavras. Obrigado. Gostava de te perguntar, no âmbito deste projeto e deste grupo do Inquietos do Olhar, o que é que tu tens sentido quando fazes fotografias? O que é que te inspira a fotografia? Bom, eu tenho uma grande limitação perante os meus colegas. Não tenho veia artística nenhuma. Eu sou interessado na parte técnica da fotografia. Portanto, tudo quanto é o controle da luz, o controle da exposição, velocidades, etc., é a parte que me interessa. Menos a parte artística. Eu noto que os meus colegas, a maioria deles pelo menos, têm muito essa veia artística afinada. Eu não tenho, portanto... Mas posso perguntar, sentes que de alguma maneira começaste a desenvolver a veia artística? Sinto, até pelo contágio, pelo contacto, não é? Outra coisa que te queria perguntar, esta fotografia e este contacto com o grupo e esta partilha feita entre todas tem constituído algum tempero novo na tua vida? Tem, de certo modo, pelo menos já me induziu a cada vez que saio para a rua, não me esqueço da máquina fotográfica, anda sempre aqui no bolso do casaco, é o telemóvel, como sabe. E sempre que posso lembro-me de registar momentos, pá, que de outra maneira, se não estivesse sensibilizado para a fotografia, não me lembraria de os registar. Pronto, e agora uma última questão: o que é que sentes quando alguém aprecia uma tua fotografia ou até te pede essa fotografia? Sinto um orgulho, pá, isso é verdade. Apesar de não ser o meu interesse principal divulgar as minhas fotografias, não quero fazer vida disto, não é? Mas sinto um certo orgulho quando alguém aponta a fotografia. Mesmo obrigado. Que só seja apontar. Não obrigado, Alcino. Obrigado pelo teu testemunho. Muito obrigado. Boa tarde, António. Gostava de fazer uma pergunta inicial já. Qual é o balanço que fazes do teu trabalho neste tempo com o grupo Inquietos do Olhar? Eu faço um balanço francamente positivo. Eu fui desafiado a entrar por áreas, caminhos, rumos de interpretação que não eram necessariamente os meus e, portanto, isso foi um desafio enorme. Por outro lado, penso e, de alguma forma, tenho confirmado isso, tendo conseguido desafiá-los a eles a pôr o pé fora da zona de conforto e a experienciarem outras situações. Outra questão que te queria pôr, o que é que tu podes dizer em termos também aconselhar para o futuro destes teus amigos, ao fim e ao cabo são amigos, ou para outros que queiram fazer fotografia? Conselhos é que tu darias que achas importante? Primeiro, pensar a fotografia não só apenas resumido ao olhar, mas à parte sensorial toda. Portanto, pensar que uma fotografia nasce de uma emoção, passa por uma ideia, depois a seguir uma visualização e depois é composição. Portanto, desafiava-os a não deixarem de acreditar que vale a pena olhar o mundo de outra forma e não se esvaziarem da parte humana. Todos nós temos um sensor. Agora, a própria sociedade e o mundo moderno têm vindo a intoxicar o sensor. Cabe-nos a nós remover essa parte tóxica e despertar para aquilo que é belo, porque o mundo é belo e o ser humano, acima de tudo, as pessoas primeiro valem a pena. Muito obrigado, António, pelas tuas palavras. Obrigado.